Você já viu esses vídeos? Nesse vídeo, eu vou tentar explicar o que está por trás disso. Atenção e integridade. Para isso, vamos pensar na estrutura por partes. Se eu pegar só a parte de cima, claro que a gravidade vai atuar nela e ela vai cair. Então o que eu faço? Coloco uma base e prendo a parte de cima por um fio. Assim, quando eu soltar, o fio vai tensionar e vai surgir uma força de tração nas duas extremidades. Mas aí entra um problema. Fazendo isso, é como se eu tivesse fixado a extremidade da parte de cima e sabendo que o centro de gravidade dela fica mais ou menos nessa região, que vai acontecer a mesma coisa que acontece quando você pega a ponta de um lápis e empurra a outra para cima ou para baixo. O lápis vai rodar. Então o que eu faço agora? Para impedir que a parte de cima rode para a direita, eu coloco um outro fio mais para a esquerda. Assim, quando a parte de cima for rodar, ela tensiona o fio e de novo surgem as trações nas extremidades. Ok, mas agora vamos pensar que nós estamos vendo de frente. Em vermelho está o primeiro fio, em verde o segundo. Percebe como ainda está instável? Como os dois fios estão no mesmo plano, qualquer força externa para qualquer um dos lados já faz a estrutura cair. Então, de novo, o que eu faço? Dessa vez, eu coloco um fio em cada lado, e agora, quando tiver uma força em um dos lados, o fio do outro lado vai ficar mais tensionado e vai manter a estrutura. E na verdade, são todos esses fios continuamente tensionados que mantêm a estrutura íntegra. Por isso, o princípio se chama tensão-integridade. Talvez você tenha reparado que nesse caso só tem três fios ou correntes. O princípio todo é o mesmo. Mas as duas correntes dos lados cumprem tanto a função de um deixar a estrutura cair para os lados, quanto impedem a rotação, porque nesse caso elas estão mais à direita, ou seja, estão opostas ao primeiro fio. Se você não reparou, perceba como nesse primeiro caso, tanto os fios do lado quanto o primeiro fio estão do mesmo lado. Isso não impediria a rotação. É isso. Espero que tenham gostado e entendido, apesar de ter ficado um pouco confuso. Mas qualquer dúvida, é só deixar nos comentários. Obrigado.